Quando a gente fala desse albinho aqui, ó, Rebel Heart de Madonna, a gente quase sempre tem opiniões diversas em relação a ele. Principalmente por causa do vazamento do demo, né, desse disco aqui. As músicas, como eu disse aí, vazaram e dividiram opiniões quando esse albinho aqui foi lançado. Hoje a gente vai discutir sobre esses demos aí do Rebel Heart e eu vou falar pra vocês um pouquinho sobre músicas que entraram nesse álbum aqui em versões finais que particularmente eu não gostei e outras que eu gostei. Vai ser mais um discutindo sobre esses aspectos aí. E aí, gente, tudo bem com vocês? Eu sou o Gabriel e já quero aproveitar o seguinte, se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve, vem fazer parte da comunidade, vai ser muito bom ter você aqui com a gente, fazendo parte da comunidade, né? Aqui eu falo de Madonna, falo de outros artistas pop e eu tenho certeza que vai ter algum conteúdo aqui que você vai curtir pra caramba, tá bom? Se inscreve e vem fazer parte da comunidade. Bom, pra gente poder começar a falar de Rebel Heart, é interessante já a gente fazer uma intro assim, mais ou menos no que aconteceu na era Rebel Heart, né? O Rebel Heart seria esse novo álbum da Madonna, né? Já foi, no caso. E esse disco, ele seria lançado no ano de 2014, né? But ele foi adiado pro ano de 2015, até aí tudo certo. Só que no final daquele ano de 2014, o CD começou a ter vazamentos. Canções que faziam parte do álbum começaram a ter vazamentos. Com isso, a Madonna, entre aspas dizendo, antecipou o lançamento de algumas faixas do álbum em pré-venda, com o lançamento do álbum programado pro começo de 2015. Só que o que aconteceu? No final do ano acabou vazando um grupo enorme de faixas das sessões de gravação do Rebel Heart. Com isso, quando o álbum foi lançado, a única música que não estava presente, né, naquelas músicas que vazaram, que acabaram entrando na versão final do álbum, foi a música Ghost Town. Particularmente, quando a gente fala de Rebel Heart, eu admiro muito esse álbum, eu gosto muito desse disco aqui. Mas ele é obviamente um disco comercial da Madonna. Tá? Ele não é um disco assim que tem conteúdo tão político, claro, tem músicas aqui com mensagens hiper foda, mas óbvio, gente, não é a mesma coisa você comparar, por exemplo, com um álbum como Mad Max, tá? Isso é a minha visão de fã. Mas quando a gente começa a falar desse álbum aqui, eu acho interessante a gente já começar falando de Living for Love, que foi o primeiro single do álbum e teve aí a versão demo vazada e depois a versão final do disco. Particularmente, eu acho a versão final do disco perfeita. Incrível. O instrumental foi construído de uma forma que, além daqueles corais de backing vocals cantando aqueles tons mais que você vê característicos de igreja, né? Com vozes negras, a batida eletrônica, enfim, a construção ficou muito criativa. Então, nesse ponto, eu bato palmas, assim, de pé pra Living for Love na versão final. Inclusive, acho que é um dos melhores primeiros singles da Madonna. Por mais que a música não tenha atingido o sucesso comercial, é uma música muito atemporal. Eu acho ela extremamente criativa e, como eu disse. Em seguida, vemos com Devil Pray. Devil Pray é uma música que também na versão final a gente teve a mudança também do título, né? Na versão demo que vazou, chamava Make the Devil Pray. E depois foi cortado pra Devil Pray apenas. A versão final foi mais do meu gosto. A primeira versão que vazou, ela era, assim, claramente bem básica. Nada muito uau, assim, não, sabe? E eu achei que a versão final realmente cativou. Obviamente, a perspectiva eletrônica da música é sensacional. É uma música extremamente sombria. Isso é, assim, óbvio no que a gente já escuta e percebe. Mas é uma coisa que você percebe que também é muito criativo, sabe? Por mais que, como eu disse, o Rebel Heart seja um álbum comercial, eletrônico, enfim, pop, né? Com essa estética, né, de rádio, radiofônica, Devil Pray é uma música que se destaca no quesito criativo e qualidade também, porque é uma música muito também diferente que te pega levado para um lado mais experimental e atemporal aí.
seguida Ghost Town. Ghost Town foi lançado na pré-venda do álbum e foi a única música que não tinha vazado, né? Ghost Town é uma música que, assim, me impressiona pra caramba. Eu acho essa uma das melhores músicas da Madonna. É, achei uma escolha de single sensacional. E, assim, reconheço que é uma das melhores músicas do álbum. E a mensagem também é muito bonita. Uma música muito leve da Madonna, romântica. E eu gosto bastante de Ghost. Unapologetic Beat não diferenciou tanto da versão que vazou demo, né? A gente teve aí momentos da música assim que a gente percebe que eles rechearam um pouco mais o instrumental, principalmente na segunda parte da música, que você vê que eles adicionaram bases por baixo do eletrônico principal. É, quando você ouve com fone de ouvido, você vai perceber melhor isso que eu tô dizendo, mas na segunda parte da música, a música, ela realmente tem um pouco mais de bass, ela tem um pouco mais de eletrônico, sabe? Que dá um pouco mais de profundidade ao instrumental da música. Então, nesse aspecto, eu achei que a Unapologetic Beat, na versão final do álbum, ficou melhor. A versão primária que saiu tava um pouco mais careca. Illuminari, eu particularmente fico dividido. Por quê? Tanto a versão demo quanto a versão final são sensacionais. A versão demo, o que eu ressalto é a qualidade mais pro dance que ela tem, entendeu? E é muito legal, porque ela já começa com uma batida muito forte, entendeu? Na versão do álbum, você vê que eles tentaram, vou dizer assim, firular um pouco mais o instrumental para talvez fazer algo mais criativo, entendeu? Mas eu acho que a versão demo funciona também muito bem se tivesse entrado no álbum do jeito que estava. Eu não acho que a música peca. Obviamente, a letra debate exatamente sobre essas perspectivas que a indústria bota nos artistas que fazem trabalhos diferenciados. Sempre eles estão tentando fazer algo com essa cara de Illuminati. Principalmente quando é algo que molda a ideia do público. E é uma música que, assim, ressalto, é mais um ponto forte dentro do Rebel Heart. Muita gente não gosta, mas eu acho Illuminati sensacional. Bitch and Madonna é outra música dentro do álbum que eu não tive também, assim, muito o que reclamar tanto na versão demo quanto na versão final. Obviamente a versão final tem mais instrumentos, principalmente nas camadas mais internas do instrumental. Isso aí é óbvio, quem ouvir com fone de ouvido vai reparar a mesma coisa, assim como eu disse lá em Unapologetic Beat. Essa música é a mais comercial do álbum, gente. É a música mais, assim, própria de rádio que você pode imaginar que a Madonna lançaria pra poder divulgar esse álbum. Então ela funciona nos dois modos, mas eu prefiro a versão final dentro do álbum, que o instrumental, como eu disse, tá com mais coisas por baixo. Hold Tight, a versão final do álbum, é sensacional. Dá de 10 a 0 na versão que foi feita primariamente aí pra o demo, né? A gente, na verdade, teve demos diferentes que chegaram a vazar. Parece que a música ela foi sendo feita em partes. Tanto que a Madonna mudou também coisas na letra da música quando ela fez a versão final. Particularmente, eu acho que a versão final é a melhor de todas. Tem pontos positivos, sim. No último demo, antes de sair a versão final, temos. É ótimo. Mas eu prefiro a versão final. Joan of Arc. Essa música, o que diferencia é que ela não tem a parte pop no demo, tá? É aquela parte que fica mais com mais batida, que entra os acompanhamentos no arranjo, né? Não tem no demo. Particularmente, as duas versões pra mim funcionam, porque ambas soaram perfeitas. Uma soou perfeita pra ter dentro do álbum, e a outra, se fosse lançada uma versão acústica ou uma versão stripped, né, assim que a Madonna podia ter lançado, funcionava muito bem, porque a música, além dela ter uma mensagem muito boa, a melodia dela é muito rica. Então eu gosto muito de Joan of Arc. Iconic é uma música dentro do Rebel Heart que eu prefiro a versão demo do que a versão final. Eu acho isso interessante porque na versão demo a batida era mais voltada pro drum and bass. E a Madonna tentou transformar numa coisa assim que, claro, você vê que é uma coisa mais rica, é uma produção rica, mas eu ainda acho confusa. Entendeu? Quando você pega a versão demo, né, a última versão demo que teve, como eu disse, que a batida é mais drum and bass, eu particularmente achei que soou mais legal, tá?
Obviamente são só minhas opiniões, né? Depois vocês comentem aí como vocês se sentem também em relação a essas músicas. Indo aí, vamos para Heartbreak City. Heartbreak City, eu não tenho o que dizer dessa música. Pra mim, tanto o demo quanto a versão final ficaram ótimos. Eu ressalto um remix muito bom que eu ouvi dessa música do Save... Ah, eu esqueci o nome dele, mas é S-A-V-I e um sobrenome dele. Ele fez um remix dessa música em uma versão mais, assim, farofa, que ficou muito bom também. Muito bom mesmo. Eu achei que teve uma super personalidade musical. E se a Madonna tivesse pego aquele remix ali pra ela lançado, ia ter sido sucesso absoluto. Adoro Heartbreak City. Body Shop é uma música que eu não salvo nem na versão final do álbum, nem na versão demo. Pra mim, essa música claramente podia ser substituída dentro do álbum, tá, gente? Eu entendo, sim, que os fãs têm apreço por essa música pelos ritmos diferenciados que ela tem, né? Você vê claramente que ela infusa um pouco das influências de música árabe dentro da música eletrônica, né? Você vê claramente que rola esse universo do world beat sendo influenciado, mas não é uma música que me chama atenção dentro do álbum. Tinham versões ali nos demos muito mais interessantes de música que não entrou dentro do álbum. Um grande exemplo disso daí é Tragic Girl. Tragic Girl é ótima e a Madonna podia super ter colocado no lugar de Body Shop, que eu tenho certeza que muita gente não ia reclamar. Holy Water, a versão final, é tudo. Tá, tudo. A versão demo eu acho ela mais ou menos, tá? Tem pontos legais? Tem, mas a versão final eu acho incomparável, tá? Eu acho que o eletrônico feito em Holy Water é chique. Chique, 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 chique. Out, eu me divido também. Eu gosto tanto da versão demo quanto da versão final do álbum. Particularmente, a versão final do álbum é muito interessante. Eu acho que ela acaba vencendo, sim, sabe? A forma dark que ela foi construída, né? Remete muito a como eu vou dizer pra você, a música indie eletrônica. E eu achei que essa música, a construção dela ficou muito legal. Principalmente na parte que entra momentos de orquestra pós um fluxo eletrônico enorme. Eu acho que isso é o que faz uma produção musical ficar rica. Você conseguir harmonizar instrumentos completamente opostos de universos, né, como universo clássico, universo eletrônico, você conseguir mesclar isso e se fazer funcionar. Eu acho que isso é uma coisa que é um ponto mega forte dentro do Rebel Heart. Wash All Over Me é uma música que eu vou dizer pra vocês assim, gente, que eu me divido muito. Por quê? Wash All Over Me, o que mais me deixa doido nessa música é que a versão do Avicii é sensacional. Muito boa. É uma farofona, gente, mas é muito boa. E eu não sei se por causa do vazamento e a pressão do vazamento e daquela música ser daquela forma, acabou que me atraiu mais, mas eu ver ela feita numa versão balada com uma estrutura toda orquestral também foi muito legal. Porque é uma música que eu não esperava nunca ver daquele jeito ali. Então eu fiquei surpreso com as duas versões, tá? Então pra mim, a Madonna podia ter lançado as duas aí. Ela podia ter feito uma segunda versão do CCB que tava tudo certo. Last Night é uma música que eu corto também do álbum, assim como Body Shop, tá? Como eu disse aí, tinha outras músicas que podiam ter entrado no lugar que seria bem mais interessante. Como a própria música que entrou no Rebel Heart, né? No Rebel Heart, no Mad Max, depois, na versão... Na Back That Up. Back That Up to That. Entendeu? A versão que foi feita ali com o Pharrell pra primeiro momento ali, por mais que era uma música que tinha uma cara meio de hard candy, eu ainda preferia bem mais ela do que Best Night. Venive DVC é outra música muito boa dentro do álbum. Particularmente eu gosto também das duas versões do álbum. Não acho que tem tanta coisa assim a se esperar dessa música, tanto que ela veio só no Deluxe Edition do álbum, assim. É uma música que mostra um lado mais hip hop da Madonna. Ok. Sex, eu preferi completamente a versão feita pro demo, tá? Eu acho que aquela pegada mais eletropop que tinha ficou bem mais legal do que a versão que eles fizeram pra
versão Deluxe Edition do álbum, tá? Eu não achei que compensou. Sabe, eu acho que eles podiam ter, sei lá, gente, botado outra coisa, sabe? Não precisava ter feito, tentado reafirmar fazendo uma coisa mais trap, eletrônica. Não, não, preferia a primeira versão. Messiah é uma música que eu tenho um problema sério, gente. Por causa do seguinte, Messiah eu não aceito de jeito nenhum o que a Madonna fez pra versão final do álbum. Todo mundo sabe que eu amo música eletrônica, mas eu acho que quando você faz uma versão orquestral tão linda como ela fez, ela tinha a obrigação de manter a versão orquestral. E não somente isso, eu achei que além dela ter mantido, ela tinha que ter posto no Standard Edition do álbum a versão, tá? De Messiah, porque é uma música muito linda. O que eu ressalto de ponto negativo na versão final é que eu achei que ela estragou completamente com a entrada de eletrônicos dentro de Messiah. Eu achei que sujou a música, sujou a melodia. E eu acho que a Madonna, eu acho que chegou num ponto que tipo, ai gente, a gente tem que botar alguma coisa diferente pra poder lançar, pra falar que é a versão final, então vamos botar mais esses detalhes. Eu acho que meio que fizeram isso e essa música foi uma das que sofreram. Eu não aceito Messiah dentro desse álbum na versão final assim, gente, eu não aceito. Rebel Heart, a última música do Deluxe Edition. Eu preciso dizer pra vocês, gente, eu acho que é a minha maior frustração dentro do álbum. A versão de Rebel Heart que tem dentro do álbum não é que ela seja terrível. Só que eu acho ela sem graça. Quando você ouve a versão do Avicii, você fica assim, ó. Gente, aquela versão de Rebel Heart do Avicii que saiu, que tinha aquela entrada tipo Rebel Heart, aquilo era incrível. Eu acho que a Madonna perdeu uma chance enorme de ter um grande hit dentro do disco dela. Aquela música enviada pra rádio daria muito certo, porque ela era hiper radiofônica. Assim como Borrowed Time, que também foi feita por ele e merecia ter ficado na versão final. Assim como Addicted, que também merecia ter ficado na versão final eletrônica que entrou pro... Que, né? Eu acho que funcionava muito mais. Eles tentaram mudar certas coisas que eu acho que, assim, não valeram a pena as escolhas, entende? Agora, Autotune Baby, gente, é uma música que não merecia ter nascido, tá? Essas são minhas opiniões sobre o álbum. Comenta aí pra mim quais as suas versões favoritas desse álbum. Quais versões aqui você concorda, você discorda, quais você gosta mais, quais você não gosta. Eu vou amar saber qual que é a sua relação com o Rebel Heart, tá bom? Um beijo gigante pra vocês, até o próximo vídeo nosso.